Muito boa tarde. A minha primeira saudação vai naturalmente para a Sra. Presidente Catarina Sacropoulos e para o Sr. Pavlos Kotsonis, e agradecer a visita que finalmente se concretizou a Portugal. Foi uma visita sonhada, pensada e de alguma maneira até marcada há mais de um ano, logo depois da eleição da Sra. Presidente. Infelizmente, com a pandemia, não foi possível, naturalmente, realizá-la. É uma grande alegria para mim poder recebê-la aqui, neste país irmão, que tanto deve à cultura, à raiz cultural europeia, que é a Grécia. E Portugal, naturalmente, herdou essa influência, honra-se essa herança e admira e agradece essa herança. No presente, as relações entre a República Helénica e a República Portuguesa não poderiam ser melhores. E não poderiam ser melhores em todos os domínios. Nos domínios bilaterais, isto é, antes da pandemia, estavam a crescer os laços económicos, o turismo, o investimento entre os dois países, o comércio, os serviços. Não poderiam ser melhores os passos dados do ponto de vista cultural, como sempre. Não poderiam ser melhores os entendimentos políticos a todos os níveis, na Europa e à escala mundial. A pandemia, naturalmente, constituiu um problema. Nós acompanhamos os dois povos e os dois Estados a evolução da pandemia para a endemia, que se tem dado, felizmente, e esperamos que continue. Também, entretanto, eclodiu uma situação provocada pela intervenção russa na Ucrânia, e que mereceu uma resposta da União Europeia e da NATO. E nessa resposta estivemos juntos, condenando a agressão do ponto de vista do direito internacional, do ponto de vista da Carta das Nações Unidas, do ponto de vista do respeito de princípios como a soberania, a independência e a integridade territorial e depois, infelizmente, devido à evolução da guerra, do ponto de vista humanitário, isto é, da situação dramática das populações civis, alvo de ataques e, de uma forma que é conhecida a todos nós, provocando a saída do território ucraniano e quer a República Helénica, que é a República Portuguesa, como vários outros pares da União Europeia e da NATO, recebendo os refugiados vindos daquele país agora martirizado. Também temos estado juntos, não só nas sanções, mas também na análise das soluções para os efeitos imediatos da guerra na vida dos nossos povos. Dos nossos dois povos e dos povos europeus em particular. Quanto ao povo ucraniano, naturalmente fizemos, fazemos e faremos sempre o que for necessário neste período que esperamos que não seja longo até à paz, porque o objetivo é a paz, e depois na reconstrução da Ucrânia. Mas é neste período, como no período seguinte, que é importante que se mantenha a unidade na União Europeia. E, por isso, a Grécia e Portugal têm, em conjunto com outros países europeus, trabalhado na busca de soluções económicas, financeiras e sociais para responder aos efeitos que já se sentem da parte de uma guerra
que além de ilegítima e injusta, trouxe consigo uma situação terrível para o povo ucraniano e depois traz consequências para a Europa e para o mundo em geral. Tudo isto foi tratado entre nós também hoje e será tratado certamente pela Sra. Presidenta e o Sr. Primeiro-Ministro amanhã. Por uma coincidência muito curiosa, a visita de Estado da Sra. Presidente coincide com um passo importante na vida da democracia portuguesa. E quando falamos em democracia, falamos numa palavra e numa ideia que vem da Grécia. Faz parte da lógica da democracia haver a escolha dos governantes pelos eleitores e a entrada em funções desses governantes. A visita da Sra. Presidente coincide com a instalação da Assembleia da República na sua nova composição depois das eleições e com o período de transição para a tomada de posse do novo governo. Isto é, coincide com a vida normal e estável da democracia portuguesa. E esta coincidência é feliz, porque quer dizer que se junta um ideal que vem da Grécia com uma prática em Portugal. Agradeço à Sra. Presidente o ter querido depois visitar naturalmente atividades respeitantes a refugiados no nosso país, nomeadamente refugiados ucranianos. Também atividades têm a ver com o sistema de saúde, no momento em que a saúde está na ordem do dia, e com atividades de natureza social, outras e culturais, durante a sua visita. Sinta-se portuguesa, agora em Portugal, e mesmo depois sair do território físico do nosso país.